Nós investimos 67 milhões nessas máquinas, que são supercomputadores, que são a primeira necessidade para a implantação do registro eletrônico de saúde, que é a base do prontuário eletrônico, onde estarão registrados cada prontuário eletrônico de cada um dos 200 milhões de cartões de SUS, que terão todas as informações de cada cidadão nesse cartão, e também servirá para o controle de qualidade e a confirmação dos serviços. Cada serviço de saúde lançado para o cidadão receberá a informação desse serviço e avaliará o serviço, evidentemente, se confirmar que recebeu o serviço. Senão, ele vai ligar para a ouvidoria e as providências serão tomadas pelo lançamento indevido. Qual a previsão para que esteja funcionando, de fato, esse sistema informatizado? Bem, nós já estamos com a infraestrutura pronta, o hardware. Temos hoje a conclusão da licitação do RES, Registro Eletrônico de Saúde, que é um sistema que vai alocar as informações de cada um dos cidadãos no seu cartão. E temos também, para o ano que vem, a construção da linguagem única que deve ser usada por todos os que vão abastecer os cartões do ESUS, inclusive o sistema privado. Nós teremos a informação de todos os cidadãos nesse sistema, e tudo que for prestado de serviço a ele, seja atenção básica ambulatorial, hospitalar ou dispensação de medicamentos, que é atenção farmacêutica, tudo isso estará registrado no seu cartão. Ministro, como fazer que os estados tenham realmente essa estrutura? Porque aqui em Brasília, por exemplo, há meses a Secretaria de Saúde está sem telefone, também há um bom tempo está sem internet. Como é que vai ser essa estrutura também nos estados? Nós demos até o dia 10 agora para que todos os municípios se interliguem no ESUS AB, atenção básica, que já está disponível para todos. Já temos uma boa cobertura de brasileiros que estão em municípios que têm prontuários eletrônicos. Recebendo essa informação, saberemos quantos brasileiros já estarão integrados nesse nosso sistema nacional e saberemos o que cada município precisa de apoio, seja de computadores, conectividade, qualificação de pessoal, para que eles possam se integrar ao sistema nacional. O que nós queremos saber é saber online como é investido cada real do SUS na saúde dos brasileiros. E é isso que nós vamos conseguir com a integração total do sistema. Teremos transparência, eficiência, evitaremos fraudes e com isso economizaremos bilhões de reais na saúde a partir da consolidação de todo esse sistema de informação. Ministro, quais são os processos de aquisição desses supercomputadores? Você fez uma licitação? Quem são os... Sim. Não, foi feita uma licitação, esses equipamentos foram adquiridos em janeiro e foram entregues agora, que são equipamentos que são constituídos sob a nossa encomenda. Então, recebemos agora os equipamentos, frutos de uma licitação que foi feita em janeiro, e esperamos, com a licitação agora dos softwares, do RES e da linguagem universal, né, da SNOMED, que a gente consiga implantar todo o sistema o mais breve possível. Claro, estamos num sistema de ação descentralizada, estados, municípios, filantrópicas é que executam as ações de saúde. Então, precisamos que eles nos enviem corretamente as informações. Acabamos de aprovar na comissão tripartite, de onde eu venho agora, esta decisão de que nenhum novo serviço de saúde será iniciado sem autorização prévia da comissão tripartite, ou seja, terá financiamento do SUS se não tiver autorização prévia, e de que todas as informações, que todo o repasse de recursos para estados e municípios será feito mediante devolução de informação daquilo que foi feito com o recurso anterior. Então, a partir daí, com a obrigatoriedade da devolução de informações, nós teremos a alimentação de todo esse sistema que está pronto para dar a nós um painel de controle aqui em Brasília de tudo que acontece no SUS. Não, até agora, 4.400 já responderam à nossa chamada. De quantos? 5.600, né? 4.400 municípios já responderam, ou justificaram ou se integraram ao sistema. Nós faremos na quarta-feira, dia 14, uma coletiva dando o balanço final de toda a chamada que foi feita
e eu informarei aos senhores quantos brasileiros estão já no sistema de prontuário eletrônico, quantos municípios já têm prontuário eletrônico, mas não estão atendendo todos os cidadãos, e quantos não têm ainda, para que a gente possa, ou o Ministério, prover esses municípios de infraestrutura e condições para se integrarem o mais rápido possível. Como é que está a questão do acesso à internet para as unidades de saúde? Assim, houve nesses meses, vejo um avanço, porque os dados que o próprio Ministério da Saúde tinha é que uma parte expressiva das unidades não estão conectadas. É verdade, nós saberemos com exatidão na compilação do resultado que os municípios estão nos dando agora, a partir dessa convocação para que todos se integrem no ESUS-AB. Os que não se integram estão justificando. Então nós saberemos quantas unidades básicas de saúde não têm computador, quantas não têm conectividade, né? Quantas não têm pessoal qualificado para atuar nessa área, e com isso nós faremos um programa de incorporação de todos no nosso cartão ESUS, provendo com recursos do Ministério o apoio a esses municípios. Portanto, próximo dia 14 eu te respondo. Ministro, o senhor falou também desse novo serviço de saúde será iniciado sem autorização prévia e sem liberar dados. Mas isso já acontece hoje, né? Por exemplo, se o ensino presta contra, não presta conta, não deixa de enviar recursos de média alta complexidade ou da retenção básica, não é assim? O que muda? Não. Que nós estamos agora, a lei determina isso, mas a prática não. O que nós estamos fazendo agora, por exemplo, nós fizemos a apresentação do Lira para vocês, levantamento, né, rápido de infestação do Aedes aegypti. Nós temos centenas de municípios que não informaram, inclusive capitais. Então, a partir desta decisão da Comissão Tripartite, os recursos de vigilância só serão repassados com a informação do Lira. E assim nós estamos conseguindo um acordo lá na Tripartite para tudo. Então, quando nós estamos nos preparando para receber e processar muitas informações, que é o que nós estamos vendo aqui agora, capacidade de processamento de informações, o que nós estamos fazendo aqui é aumentar a velocidade do processamento, para que a gente possa ter capacidade de processar toda a informação, nós estamos ao mesmo tempo criando condições obrigatórias dos municípios nos passarem as informações para que nós possamos ter com clareza o diagnóstico da saúde de todo o Brasil nas suas diversas áreas de atuação.